Fala pessoal, beleza? E nesse vídeo eu faço review, unboxing e testes com a placa Orange Pi 5 Pro, modelo com 8 GB de memória RAM. Aqui temos a placa, então, Orange Pi 5 Pro. Temos aqui uma memória eMMC e depois aqui temos a fonte. No detalhe, a fonte 5.1 volts, 5 amperes e ela tem 27 watts de potência e o plug é um plug USB tipo C. Aqui no detalhe, então, vamos abrir a memória, tá? Ela é uma memória de armazenamento eMMC, tem de 32, 64 e 256 GB. Essa aqui é o modelo com 64 GB de armazenamento. Aqui então no detalhe, a placa, tá? Orange Pi 5 Pro. Ela vem nessa embalagem de plástico, bem acondicionada. Ela vem nesse plástico antiestática, vamos abrir o plástico. E aqui no detalhe então, placa Orange Pi 5 Pro. A placa Orange Pi 5 Pro agora está menor e mais rápida, pois ela conta com uma memória RAM LPDDR5. Ela também conta com chip integrado de Wi-Fi e Bluetooth 5.0. Também possui entrada para armazenamento eMMC, deixando assim um armazenamento mais rápido. Tem duas saídas HDMI, sendo uma delas 2.0 e a outra 2.1, e também já tem suporte ao Android 13. Lá pelo site oficial chinês da Orange Pi 5. Continuando com mais detalhes da placa, temos aqui uma saída Giga LAN, depois temos quatro USBs, sendo uma delas 3.0 e as outras três 2.0. Aqui temos a pinagem, tá? Nessa versão Pro tem mais pinagem. Coloquei na tela para vocês darem uma olhada na case, que vocês podem comprar separadamente. Eu não comprei, porque quando eu recebi a placa, ainda não tinha case para vender dessa versão. Aqui temos a traseira, tá? Temos ali a entrada de cartão micro SD, a entrada NVMe e temos ali a entrada de armazenamento eMMC, que deixa aí a placa mais rápida ainda. Na tela para vocês, todas as especificações da placa, que é um ROG Chip 3588S, entre outras configurações. Orange Pi 5 e Orange Pi 5 Pro. Diferenças no tamanho, diferença nas entradas e no desenho da placa. Então dá para ver nitidamente que ela é menor e tem entradas diferentes. Bom, pessoal, e aqui pelo site da Orange Pi você confere todas as informações da placa Orange Pi 5 Pro, entre outras placas da Orange Pi. Então temos aí que ela é uma placa mais rápida e menor, tá? Todos os detalhes que eu já falei no vídeo estão aí na tela para vocês darem uma olhada ou entrar lá no site e conferir, tá? É uma placa rápida, muito boa. Então entra no site e confere todas as especificações da placa, se você tiver alguma dúvida. Então aqui já fala que ela é LPDDR5, né? Tem nas versões de 4, 8 ou 16 GB de RAM. Ela também, como eu já falei, você pode colocar memória nela eMMC de armazenamento, 32, 64 ou 256, tá? É opcional. Suporta vídeos até em 8K, 60 Hz. É boa para jogos, tá? Você também pode usar como um mini PC, suporta aí o sistema operacional Orange Pi Droid, e aí você transforma ela num mini PC, aí você vai poder usar aí um Twitter, Instagram, Facebook, Telegram, entre outros aplicativos com o sistema Droid, Orange Droid. Aqui embaixo temos os detalhes da placa, tá? Cada chip, cada detalhe da placa, aqui nas especificações. Descendo aqui temos a visão traseira da placa, tá? Então você pode conferir pelo site todos os detalhes e as informações. É uma placa muito boa. Vamos seguir aí no vídeo mostrando mais detalhes. Para essa placa temos três opções de armazenamento. Você pode usar o cartão NVMe, um cartão micro SD ou uma memória eMMC. Bom pessoal, para instalar o sistema na Orange Pi 5 Pro ou qualquer outra placa Orange Pi, você digita aí no Google Orange Pi e entra nesse site aqui, tá? Que é o site oficial da Orange Pi. Hoje eu estou com a Orange Pi 5 Pro. Aqui em cima a gente vem em Download, tá? Nessa parte aqui de cima, aqui tem outras linguagens, você pode estar escolhendo. E aqui você tem as placas disponíveis. Eu tenho aqui hoje a Orange Pi 5 Pro, clico nela.
Aqui você vai ter as ferramentas, que é o que você tem que baixar e instalar primeiro. E aqui embaixo tem as imagens, tá? Aqui fica a imagem do Android 12, tá? Então a gente clica aqui em transferências, em ferramentas. Você vai nessa primeira opção, clica aqui. Por quê? Porque aqui hoje eu vou instalar no cartão eMMC, que é o que veio junto com a minha placa. Ou se você quiser instalar no NVMe, também você vai usar esse assistente de instalação. Então primeiro você vai baixar o Drive Assistente, vai instalar esses drivers e depois o RK DevTool, tá? Por aqui que você vai instalar a imagem. Baixou, instalou os dois, você volta novamente e você vai instalar a imagem, tá? Vai baixar a imagem que vai fazer a instalação. No caso, se você for instalar no cartão NVMe, tá? Que é o HD NVMe, você baixa essa imagem. Ou se você for hoje, como eu vou instalar no eMMC, é essa imagem aqui. Aqui a imagem, lá a ferramenta. Como eu já instalei, já tem instalado, vou mostrar para vocês. Você vai aqui no Dev, ó, RK DevTool, depois instalado, clica nele. E aí aqui você vai ter que escolher a imagem, tá? Você vai escolher aqui firmware. No caso aqui tá a imagem, tá? Você tem essa imagem aqui, box, que daí vai ficar igual uma TV box. Quando tá escrito aqui box no final, vai ficar a mesma imagem de uma TV box. Você clica, ele vai carregar, carregou ali. Aí você vai fazer o quê? Você vai fazer o que eu tô mostrando aí na tela. Clicar no botão que eu mostro, Mask Room, clica nele, segura e coloca o cabo de energia. Quando deu barulho, você solta. Aí ficou ali, ó. Phone on Mask Room Device. Clica aqui e aperta em Upgrade. Fazendo isso, ele vai começar a instalar a imagem ou no seu cartão eMMC, ou se você tiver com um HD NVMe, é o mesmo processo. Então essa foi a dica. Depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando só como fazer instalações na placa Orange Pi. Na tela, Android 12 versão Box. Então, na Orange Pi 5 Pro, você tem a opção de instalar essa versão do Android 12 versão TV Box. Este é o controle que eu uso, é um controle G10 Pro, para navegar na interface da Orange Pi 5 Pro versão Box. Aqui mostrando para vocês pelo AIDA 64, as configurações, processador, memória, o Android, temperatura. Eu estou usando aí um cooler de 8 ao lado da Orange Pi, porque eu ainda não comprei o case para ela. Pode ver aí que o menu é exatamente igual uma TV Box. Então você pode instalar num cartão e ficar acessando aí como se fosse uma TV Box. Essa é uma das vantagens de ter uma Orange Pi 5, porque você tem vários sistemas para poder instalar. Vou mostrar um pouco aí do YouTube rodando na Orange Pi 5 Pro. Agora na tela, a versão do Android 12, que lembra mais uma versão de tablet ou celular. E essa versão aqui, ela vem com a Play Store. É uma Play Store de mobile ou de tablet, tá? É a mesma loja e por aqui você consegue baixar jogos de Android. Lembrando que você tem que ter o Panda Gamepad para poder configurar um controle, um teclado, se você quiser jogar com esses jogos. Lembrando que esses jogos, eles são para smartphone. Então você tem que ter o Panda Gamepad para poder configurar o controle. Então, nessa versão vem a Play Store, na versão de box não vem a Play Store. Então você tem várias opções aí na Orange Pi. Você pode instalar também o Android 13, que eu já vou mostrar para vocês na sequência. Então aqui, como se fosse um tablet, tá? Estou mostrando as configurações aí para vocês, como você acessa. Então, é versátil.
Por isso que a Orange Pi 5 ela é legal, porque você pode instalar várias versões diferentes num cartão e assim tá mudando o cartão e colocando aí na Orange Pi. E com essa placa você também pode acessar o YouTube pelo navegador na qualidade até 4K. Então isso é muito difícil de acontecer em uma TV Box simples, pelo menos. Se você colocar numa TV Box simples, normalmente na qualidade máxima que você vai conseguir assistir pelo navegador é em HD. E aqui com essa placa, se você usar o YouTube pelo navegador, você consegue atingir até a qualidade de 4K e funciona muito bem. Pode ver aí na tela como eu estou mostrando, tá? Resolução em 4K, estou fechando e abrindo a tela, pode ver que abre rápido, tá? Não é qualquer aparelho que consegue fazer isso, tá? Pelo navegador, mas você também pode instalar o aplicativo do YouTube e assistir pelo aplicativo, mas pode ver que pelo navegador funciona muito bem na resolução até em 4K na Orange Pi 5 Pro. E também você pode usar mouse e teclado para ter uma melhor navegação. Agora na tela temos o Android 13 rodando na Orange Pi 5 Pro. Lembrando que essa versão do Android 13, por enquanto, você só consegue pelo site Orange Pi chinês. Por lá você consegue fazer o download dessa versão. Em breve já deve estar disponível no site org também. Temos aí então o Android 13. Lembrando que essa versão aqui do Android 13, ela não tem a Play Store. Então essa versão ela é mais rápida. Por enquanto, só com essa versão você vai conseguir rodar o sistema Aether SX2 para rodar jogos de PlayStation 2. Nas outras versões funciona, mas é muito ruim, não fica muito bom. Então, nessa versão do Android 13, como vou estar mostrando para vocês aí na tela, o God of War, que é um dos jogos mais pesados de PlayStation 2, ele consegue rodar com qualidade excelente, em 2.5x ou 2.25x. Na tela eu vou deixar a configuração que eu consegui rodar, tá? O God of War 1 e 2, entre outros jogos. Mas, então, com a versão do Android 13, essa versão que eu estou mostrando aí na tela, você consegue rodar perfeitamente o Aether SX2 e rodar, então, seus jogos de PlayStation 2. Essa placa, tá? Então, ela também consegue rodar jogos de Nintendo Wii, jogos de Switch, alguns, tá? Roda muito bem. Jogos de GameCube, entre outros consoles, tá? Essa placa ela é muito boa e bem poderosa. Pelo preço que ela custa, eu acho que vale muito a pena.
Agora temos na tela o sistema Orange Pi OS Droid. Essa versão ela tem uma interface como se fosse um mini PC, ela é baseada também em Android 12, então você pode ver aí na tela que você pode usar ela como um PC, pode usar teclado e mouse, que você vai conseguir usar tipo um mini PC. Ela não tem Play Store, mas você consegue instalar aplicativos através de um pendrive ou conseguindo na própria internet, tá? É mais fácil de mexer, você consegue instalar no sistema no cartão eMMC e também consegue instalar no sistema NVMe. A partir do slot NVMe, você também consegue instalar esse sistema. Ele é bem fluido, tá? Você consegue aí navegar na internet tranquilamente, você consegue assistir um YouTube através do navegador, vai atingir até uns 1080 ou 2K, tá? A resolução ali do navegador e tem uma boa fluidez, tá? Esse sistema também é legal e por instalar no eMMC ou no NVMe, ele fica mais rápido, tá? Pode ver na tela que a interface é bem bacana, como se fosse realmente um mini PC. E para finalizar esse vídeo, temos aí na tela o sistema Orange Pi OS Arc. Esse sistema eu consegui instalar só através do cartão micro SD, eu não consegui instalar no sistema eMMC. Mas no cartão micro SD consegui instalar. Esse sistema é baseado em Linux. Você pode ver na tela que tem uma interface como se fosse realmente um Linux, tá? Também tem uma lojinha ali da Orange Pi que você consegue instalar alguns aplicativos. Eu não tentei instalar outros aplicativos de Linux fora da lojinha, tá? Fiz alguns testes básicos. Tem um desempenho bom, tá? Lembrando que está instalado no cartão micro SD, mas funciona bem. Como você pode ver na tela, é exatamente como se fosse o sistema Linux. O legal dessa versão é que, por exemplo, se você tem uma assinatura Netflix ou qualquer outro tipo de assinatura de stream, você consegue entrar pelo navegador e não precisa instalar aplicativos, tá? Então você vai ter aí uma resolução, acredito, entre Full HD a 4K nesses sistemas de Netflix ou HBO Max, tá? Então isso é legal. Aqui, mostrando para vocês na tela o YouTube, tá? O YouTube você consegue assistir entre Full HD a 2K. Tem uma resolução bacana. O vídeo foi esse, espero que você tenha gostado do review da Orange Pi 5 Pro e na sequência terá mais vídeos dessa plaquinha. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!